E aí, amigos do Loucos? No programa de hoje, vamos mostrar uma boa pescaria que fizemos aqui no Lago Angical, mais conhecido como Lago do Peixe, em Tocantins. Foi uma quantidade absurda de tucunarés e muita pancada na superfície. Vamos conferir. Soltou e o outro veio e pegou. Arremessa aí. Alto com o noré azul aí. Guloso. Ia pegar do outro, soltou a isca. Ele foi lá e pegou. Muito peixe. Pequenininho, mas valente. Soltar o bicho. Quero pescar, eu adoro aquele ar. Uma viagem, vou sair para pescar. A minha traia tem que estar arrumadinha pra pescar tarde inteirinha e à noite descansar. Acesso boto.com.br pra arrumar a minha traia pra eu poder pescar. Acesso boto.com.br. Acesso boto.com.br. Quero pescar, eu adoro aquele ar. Uma viagem, vou sair para pescar. Compre e saiba tudo sobre pescaria no portal oboto.com.br. Aqui você acha o que há de melhor em equipamentos para pesca com os melhores preços. Confiança, qualidade e garantia em toda a loja. Entregamos em todo o Brasil. Portal oboto.com.br. De pescador para pescador. Acesse oboto.com.br. Rapaz, já não tem problema, já mostramos, né mesmo? Toma, pega aqui, ó. Rodolfo. Ó, o azulão, ó. Deu uma porrada na hélice. Logo de manhã já assustou todo mundo, ó. É a boca. Dublezinho. Isso aí. Vamos soltar, ó, o casal aqui, galera. Um dublezinho pro louco de manhã já.
Vamos embora, Zulão. Aí, vai bonito. Vambora, traz demais. Valeu, David. Agora vamos mostrar os equipamentos que estamos utilizando nessa nossa pescaria. Estamos usando varas de 5.6 pés, de 17 libras, carretilhas de perfil baixo, abastecidas com linha multifilamento de 30 libras. Como aqui no Lago do Peixe tem muita estrutura, muita galhada, nós fizemos um líder de flúor carbono de 44 libras. Na ponta, um snap reforçado e nós demos preferência para as iscas de superfície, pois não tem nada igual à emoção da pancada na flor da água. Então nós utilizamos principalmente as aras, hélices, sticks e por aí vai, pessoal. Bom, o equipamento é basicamente esse aqui. Agora vamos voltar para a nossa pescaria. Chama aqui uns azulão, bateram na Rex Turbo. O Kleb está com a vara ali, tentando pegar o resto, ver se ele consegue. Vou tirar o meu aqui. O peixe tá deformidade na nadadeira aqui, ó. No rabo também. Alguma coisa judiou dele, ó. Aê, Tucunaré! Pequenininho, hein? Bem pequenininho. Bom, né? Um dia complicado, poucas ações. Deixa eu brincar um pouco. Eita, menino, tá brabo. Esse alicate aqui. Vem cá, bocudão. Beleza, hein? Um pouquinho de água. Frescante. Bravo? Rapaz, que bicho brabo. Abre a boca, hein? Abre a boca. Pega na linha mais perto da isca. E aí, galera, pequenininho, mas muito valente, muito bravo, hein? Brincadeira que esse peixe se debateu. Manda pra água. Será que ele vai bravo? É de se esperar, né? Aê, garoto, valeu! Aí, galera, mais um tucuninho. A gente veio pescar aqui perto dos buritis. Olha aí, ó. Entrou bonitinho a terra, viu? Me pegou de surpresa aqui, eu tava trabalhando a isca, olhando pro Rodolfo, tirando um sarro do Rodolfo aqui, pescaria sadia, divertida, né, Rodolfo? Tá tirando sarro que eu pegava mais que você, né? Ah, toma banho, você tá falando isso, era pra filmagem, pra sair bonito de filmagem. Aí, bonito. Galera. Beleza, hein? É isso aí. Vira de tucunaré. Aí, galera, o tucuna entrou aqui no primeiro arremesso, beleza de azulão, hein? Vamos soltar ele. Vamos soltar que a briga foi legal. Espirra uma aguinha pra gente no finalzinho da tarde, vai. Vai bravinho pra gente ver, vai. Aí.
Aê, valeu, galera. Vou tentar pescar mais um pouquinho no final da tarde. Venha conhecer o Lagoa dos Patos. O pesqueiro conta com 7 lagos para pesca esportiva ou por quilo, onde encontramos grandes pintados, carpas e tambacus acima de 25 quilos. A diversidade de espécies é muito grande. Ourado, matrinchã, pacu, tambacu, pintado, cachara, pincachara, cachapira, bagre africano, catfish, carpas, cabeçuda, comum e húngara. O Lagoa dos Patos também possui um lago exclusivo para pesca de grandes tilápias de até 5 quilos, restaurante com deliciosas porções e diversos pratos, lanchonete à beira do lago, piscina, playground, loja com artigos para pesca, amplo estacionamento e muita área verde. Localizado em Jundiaí, fica próximo de São Paulo e da região de Campinas. O pesqueiro Lagoa dos Patos está situado na marginal da rodovia Anhanguera, quilômetro 50,5. Para maiores informações, acesse pesqueirolagoadospatos.com.br ou entre em contato pelo telefone 11-4537-1198. Pegamos um carduminho, guardamos pra continuar pescando mais um pouco. Agora a gente vai soltar tudo. Vai soltar o Rodolfo.
legal, bicho. Cansado. E vai embora. Valeu, galera. Cardume bom, hein? Não botamos muita fé no ponto que o nosso guia David levou. Estava show de bola. É isso aí, vamos dar uma paradinha para almoçar agora. Valeu. E aí, galera, paramos para almoçar aqui, ó, churrasqueirinha armada. Resolvemos bater, dar uns pinchos aqui na marcha, porque o Rodolfo viu um tucunaré azul bonito, né, Rodolfo? É, ele foi chegando de mansinho embaixo das algas, a gente resolveu tentar pegar ele e acabamos descobrindo os dois cardumes. Vou mostrar um pouco do que a gente pegou aqui, ó. Vamos soltar agora. Ai, soltar tudo que a gente pegou, ó. O primeiro bichão já vai pra água. Um, dois. Deixar ele dar uma respirada aqui. Vai embora mais tranquilo. Vai embora já, bicho. Três. Festa de tucunaré, hein, galera. Aí, ó. Mais um. Mais. E aí, galera. Mais dois que estamos soltando aqui. Isso aqui é pra você, viu, Andrezão? Andrezão, meu cunhado, infelizmente não pôde vir, ó. Tucunaré pra caramba, hein, menino bonito, menino. Tô brincando aqui com o bicho. Cuidando dele. Que beleza, hein, galera. Ah, vai embora. Vai embora, tem mais ainda aqui, galera. Tem muito mais. Passou de 20 tucunaré fácil, hein. Fora que escapava aí ainda. Quantos já soltou aí, cara? Ah, acho que já soltou mais de 10, né? Por aí. Vou soltar mais de 10. Entra na água com vocês então. Vai, quer ir embora já. O bichão já quer ir embora. Ah, garoto! Quer ir já? Então vai. Ainda mais isso. É que vai. Adrenalina.
força. Brigas pesadas. Brutalidade. Emoção. Recorde. O Pesqueiro Córrego das Antas tem tudo isso e muito mais. Chalés com ar-condicionado, frigobar e TV com preço acessível. Faça já sua reserva pelo telefone 18-3647-6278. Pesqueiro Córrego das Antas. Venha fisgar o seu gigante. Dublezinho, galera, o povo pegou. Já joguei em cima pra ver se tinha outro. Já. Bateu também. Vai, capulinho. Mais uma bola cantada. Eu falei daqui no cantinho pra você, hein, David? Galera, agora sim entrou o azulão que a gente tava tentando pegar, hein? Peixe bonito, hein? Rodolfo, me ajuda com o alicate? Deixa comigo. É isso aí, galera. Agora sim, peixe bonito, ó. Ah, vem pro Loucos. Falei que aquele cantinho prometia, hein, David? Bola cantada. Bola cantada, David. Olha, caceta. Pega direito esse trem aí. Agora vem. Ah, moleque! Valeu. Pombas. Olha o tamanho bonito, do bicho. Bonito, hein? Ah, galera. Nazara. Branquinha. Aqui, ó. Beleza de peixe, hein, galera? Ó. Tucunarezão. Aí sim, ó. Olha que peixe bonito. É isso aí. Vamos tirar o alicate do bicho. Vou pegar o alicate aqui para tirar a garateia do bicho. Solta. Aí, galera. Que belo azulão. O azulão que a gente estava tentando buscar aqui faz tanto tempo. Entrou no finalzinho da nossa pescaria, no último dia. A gente tem mais meia hora de pescaria só. E entrou o bichão. Olha que tamanho de bicho. Com esse peixe aqui a gente vai encerrar a TV Loucos, o programa de hoje. Vamos fazer uma soltura bonita para vocês aqui, ó. Recomendamos o Rancho do Kojak, pessoal muito bacana. E a região tem muito peixe, hein? Esse aqui foi pego no rio Paranã.